Pessoal, vou mostrar aqui o que acontece quando põe água comum no radiador. A situação que sai água. Vou aqui para vocês verem aqui. Ó. Garfo d'água. A água parece ferrugem, ela vira quase barro. Isso aqui tudo vai pra dentro do motor, ó. Ó a situação. Ó. Só barro a água, viu? Essa água que a gente usa aí, fica a dica aí. Usar um aditivozinho e uma água desmineralizada.